Bom dia, está no ar o Plano Notícias desta quarta-feira, dia 22 de setembro. E o concurso de qualidade dos cafés de Poços de Caldas vai divulgar os vencedores nesta quarta-feira, às 4 horas da tarde. O concurso vai acontecer durante um evento online transmitido pelo Facebook da Prefeitura. Realizado pela Administração Municipal, o Café Poços e IF Sul de Minas e a Emater, o concurso teve um aumento do número de participantes de 63% em relação ao ano passado, saltando de 54 para 88 cafeicultores inscritos. O aumento se deve, de acordo com a Prefeitura, às alterações promovidas pela organização, como a criação de novas categorias, o que permite a participação dos pequenos produtores. A 14ª edição vai premiar 15 agricultores, sendo 3 vencedores em cada uma das 5 categorias: café natural microlote, café cereja descascado, café cereja descascado microlote e também o café orgânico. E a Secretaria Municipal de Saúde vacina contra a Covid-19 os adolescentes de 12 e 17 anos com comorbidades e com deficiência permanente hoje aqui em Poços de Caldas. Segundo a Secretaria, a imunização acontece na sala de vacinação do Espaço Cultural da URCA, desde as 8 horas da manhã até as 5 horas da tarde. Para receber o imunizante, será necessária a apresentação de um laudo médico. Além disso, o adolescente deve apresentar os laudos, declarações ou relatórios médicos com descritivo ou CID, o Cadastro Internacional da Doença, ou condições de saúde, além do CPF ou cartão do SUS, assinado e carimbado em versão original. Agora a previsão do tempo para Poços e região. Manhã de céu com algumas nuvens aqui em Poços de Caldas, com a expectativa do aumento de nuvens e a previsão de pancadas de chuva para tarde e à noite aqui em Poços. A umidade relativa do ar dessa quarta-feira varia entre 27% e 67%. A temperatura mínima é de 15 e a máxima é de 28 graus. Em Andradas, a mínima é de 16 e a máxima é de 33 graus. A umidade relativa do ar varia entre 16% e 51%. Também há possibilidade de pancadas de chuva por lá. Aí em Bandeira do Sul, a mínima será de 16 e a máxima é de 29 graus. Por lá, a umidade relativa do ar varia entre 31% e 74%. A primeira edição do Plano Notícias de hoje fica por aqui. Outras informações você confere durante a nossa programação e pelas redes sociais da TV Plan.